A Jesus Cristo e daqui a um ano nós todos esteja vivo, né, para que nós possamos passearmos por aqui. Nosso show, obrigado, Everaldo, pelo emprego que você faz com o trabalho de carrapicho, Rico Doce, obrigado, e aqueles que prestaram atenção durante essas duas horas do trabalho de carrapicho. Obrigado, Everaldo, Deus te abençoe. Falou, meu irmão.